Costa E esse é o décimo dia do Razão de Aspecto no Festival de Sundance 2016. Bom, hoje nós vamos comentar somente dois filmes. Por quê? Porque eu vi só dois filmes? Não. Porque eu vou deixar as sessões eh, dos filmes vencedores para um vídeo separado. O primeiro deles chama Captain Fantastic, e que é um filme fantastic, amazing, awesome, sensational. Realmente o filme é muito bom, foi muito surpreendente. Já adianto aqui que é um cincão, um redondão, né, cincão, maiúsculo, fonte 72, 128, 246. Filme realmente muito bom, é estrelado pelo Viggo Mortensen, Viggo Mortensen. É, a história trata de um pai, né, que cria os filhos no meio do mato, numa versão meio hippie, assim, meio hippie, meio anarquista, meio socialista, ele tem seis filhos, e a esposa dele é, foi internada, né, com uma doença psiquiátrica e acaba se suicidando. É, e ele é obrigado, né, apesar de criar os filhos isolados, tentando uh, isolar os filhos do capitalismo e de toda a, a cultura do consumismo norte-americana, ele é obrigado a uh, levar os filhos para o mundo real, né, para ir ao funeral da mãe deles. O filme então se torna uma road trip, demonstrando como é a, a, a relação uh, entre o pai e os filhos, os conflitos com a família. É, da esposa falecida... e como se desenvolve a relação deles... no conflito com o mundo... né... É, acaba sendo... um filme muito profundo... É, porque... ele é muito equilibrado na discussão... Né? se durante grande parte do tempo... ele demonstra todos os méritos... do que o pai está tentando fazer... E ao, mesmo, e, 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 e ao mesmo tempo... até coisas que são ridículas... mas muito divertidas... que dão um, um bom alívio cômico para o filme... por outro lado ele também indica e demonstra uh, uh, diversas limitações do que o pai está tentando fazer né, quando aquelas crianças vão para o mundo real. Né? Eu não vou contar aqui qual é o desfecho, do, o, o desfecho do filme. evidentemente eu acredito que esse filme deva chegar nos cinemas ou pelo, pelo, pelo netflix ao brasil é, neste ano no próximo. mas é um filme então que promove uma, uma, uma discussão muito inteligente e muito é, sensível, né, sobre a relação é, paternal, é, a, a tentativa de proteger é, os filhos de, do, dos problemas do mundo, é, de, de você tentar passar uma doutrina dogmática, né, as limitações que isso tem, a evolução das pessoas, a influência do mundo externo é, no núcleo familiar, é, a influência dos conflitos familiares como isso cria os vínculos ou Diminui os vínculos entre as pessoas, entre, o pai, entre os pais e os filhos. É um filme muito interessante. E, ao mesmo tempo, é, ele também é muito inteligente na fotografia, no desenvolvimento da narrativa. É, tem uma cena fantástica. Que eu não quero contar, entendeu? Mas só posso dizer que envolve o Sweet Child Mind do, do, do Guns N' Roses. É, e várias outras, né? Que, em função da, da personagem, que é a, a Sadie, que é a, a filhinha de cinco anos, a mais nova, que é uma espécie de gênio da família, muito uh, inteligente, perspicaz nas perguntas, que o pai sempre tenta responder para não mentir para os filhos. É, o elenco todo, as crianças, o Vigo Mortensen, o Frank Langella, que faz o, o, o avô, né? a, o, o elenco tá todo muito bem, tem uma química boa, e conseguem transmitir né, as emoções que eles estão que eles estão tentando transmitir o vínculo familiar primeiro ali dos seis filhos com o pai é, o conflito com uma das crianças que <coughs> não se adapta e se revolta contra o que o pai tá fazendo culpa ele pela morte da mãe né, o papel do, do do avô que era o pai da da, da menina que, que que se suicida ela nunca aparece no filme né? ela é só uma uma referência como uma motivação para a causa dramática. Então tudo no filme funciona muito bem, a direção do filme é muito inteligente, a ideia é muito boa e é para nível de Estados Unidos aqui é muito impactante, né? Porque sou até ridículo você falar de socialismo nos Estados Unidos, e imaginar que o pai está tentando criar uh, os filhos num, um, de, de acordo com uma perspectiva trotskista-maoísta e tal, uma coisa que parece completamente alucinada, mas que dentro da história fica muito verossímil. Então, Captain Fantastic, ou Capitão Fantástico, como eu acho que o filme deve chegar ao Brasil, excelente filme, cincão, redondão, merece é, demais a, a, a nota máxima, né, era um filme fora da competição aqui, mas sem dúvida é o melhor filme que eu vi no festival, eu sei que eu já falei isso umas três vezes, né, mas eu não posso fazer nada se eu tô vendo filme, filmes novos um a cada vez, né, então... Uh, sempre nada é tão bom que não possa ser superado, né? É, é, é o inverso da Lady Murphy. O segundo filme do, do dia se chama Love and Friendship, baseado no romance Late Susan de Jane Austen, que é um filme também muito bem feito. É um filme da Amazon Studios, então também não tava na, na competição, assim como não tava o, o Frank and Lola, não tava o Complete Now, que são todos filmes da Amazon, todos filmes excelentes. É, mas que eu gostei muito porque ele, ele conseguiu captar muito bem o espírito é, do que a Jane Austen escrevia, né? Ele é tratado com um tom cômico meio ácido, mas sem perder necessariamente a uh, o tom, digamos, solene, né? Do que era o que era a sociedade britânica do final do século XVIII, início do século XIX, é, é, o filme é estrelado pela Kate Beckinsale que faz o, a, a Lady Susan e que realmente faz um trabalho espetacular, mesmo assim impressionante, no papel de uma mulher digamos esperta, ácida, é, avançada para o seu tempo, de má reputação na sociedade da época, mas que consegue é, fazer o jogo necessário para que as coisas dêem certo para ela, para a filha pra, e para a família dela. Para que ela consiga ter tudo que ela quer. Né? Além disso, o filme tem uma direção de arte fantástica, a reconstrução de época tá ótima. Ele usa alguns recursos muito inteligentes para dar o um alívio cômico. Né? A maneira como ele apresenta os personagens, cada personagem é apresentado é, com uma legendinha dizendo quem ele é, o que ele quer, o que ele deseja, né? uh, sem fazer nenhuma cara cômica, mas escolhendo algum enquadramento do filme que soasse relativamente cômico. É, tem alguns momentos que tem umas legendas na leitura de carta para me, meio que debochado tão solene então ele mistura na verdade o melhor dos dois mundos né o o, o melhor do do mundo literário da Jane Austen é, em termos de reconstrução né de representação da sociedade britânica daquela época e o melhor da ironia e da acidez né das obras da Jane Austen também sobre a sociedade daquela época. Por isso, também é um filme 5 de 5. Continuem curtindo os vídeos, compartilhando, acompanhando a nossa cobertura é, no Festival de Santos 2016, Diret Park City, Utah. Amanhã temos o último vídeo que é o vídeo dos vencedores do festival.